Alexandre. Mas o que você está fazendo aqui? Que maravilha que você conseguiu permissão para voltar. A missão dos espíritos que recebem essa graça é ajudar aqueles que ficaram. É orientar todos. O que foi? Você não voltou para isso. Eu sinto que a sua missão não é essa. O que você está querendo, Alexandre? Se você não pode ou não quer me responder, que eu possa ao menos receber seu pensamento. Quem sabe você voltou para matar as saudades da sua família, é isso? Você não voltou para rever, nem para ajudar ninguém. Você voltou para fazer mal. Agora estou entendendo tudo. Foi você que perturbou a dona Guiomar, não foi? Você jurou que se vingaria do Raul. A dona Guiomar é a pessoa mais sensível da família, então você resolveu aproveitar o momento de fragilidade dela para influenciá-la, para tirá-la contra o Raul e o Theo. As confusões do Theo, é você que está perturbando o Theo. Não continue isso. Não continue. Você já sabe que a vida é eterna. Que mesmo após a morte do corpo físico, o espírito continua em busca da evolução. Se você permitir que a amargura e o ódio continuem mandando no seu coração, você nunca vai se libertar desse sofrimento.